gente está aqui na Ponte do Arte da Prada. Mais uma das modelos. Tudo branco o cabelo. Nossa, mas é a minha editora acabou de sair, ó, a minha editora. Tentando pegar alguma opinião. O que você achou? O que você achou do Arte da Prada? Eu aprendi fascinante em By the Gone. Eu vou tomar um The Shoes. And The Shoes não era intrigue. It was so beautiful. So beautiful. Your favorite outfit? Ooh. There was a black bustier one with an open back and the three-quarter sleeve and definitely the metallics, that really beautiful metallic series. All, I think there was three of them. They were so beautiful. Okay. I would say sultry. I would say feminine. Muito diferente da estação passada. Teve uma coisa com os sapatos, eram muito, muito altos e as meninas estavam bem e criou uma certa tensão no ambiente. Mas chegou a atrapalhar? Algumas caíram. Caíram! Muito bom! Que era muito alto, né? Aplausos, aplausos. Mas era lindo, era incrível. Era jovem ou era mais 40? A silhueta dela um pouco mais senhora, mas trabalhada de uma maneira bem moderna. Tinha lamê dourados. Final, lamê dourado. Muita pele também, muito decote, barriga de fora, bustier. Sabia que ia vir barriga de fora. Sai até o joelho. Alberta Ferretti também mostrou pra mim. Entendi. E qual foi a atmosfera? Você acha que foi anos 40, Hollywood? Incrível. Eu acho meio Dolce Vita. Eu achei sexy pra Prada. Eu acho que tem uma... Não sei, eu achei que foi um desfile, um dos melhores dos últimos tempos que eles fizeram. O cabelo é acho que é uma obra de arte. Eu vi o cabelo. Talvez o Guido recebeu tantos elogios quanto a Miúti e o Fábio. Tava engraçado no backstage agora, as pessoas super, super dando parabéns. Porque o cabelo acho que também dava essa sensação, essa coisa meio do peixe, né? Que tinha uma coisa meio formato de peixe. Ele é genial, o Guido. E eu acho que a roupa também é incrível. E é bacana ver a Prada tão sexy dessa maneira. Então, sexy que tinha barriga de fora? É isso? Não. Sexy eu acho que é as formas, essa coisa meio da lingerie, os amarrados, uma coisa que até é meio diferente pra eles, né? Menos fechado. Menos senhorio? É, ao mesmo tempo moderníssimo. Os modelos caíram. É, mas tem uma coisa engraçada, eles gostam disso também. Eu acho que é que faz parte. Eu ri bastante porque eu trabalhando para a empresa, eles têm essa coisa que eles acham que nem sempre o sapato precisa estar tão confortável para poder andar num desfile ou whatever. É mais importante a ideia. Eu acho que era lindo o sapato. Era pecado. E o problema é o seguinte, nenhuma das meninas que já fazem 4, 5 estações caíram. Caiu tudo menina nova que está começando. Então, entendi. O problema é a nova geração de modelos que não sabem andar num sapato daquilo.